Rapaz, Leôncio, eu tava assim observando, né? Cachorro de rico só come ração, né? Ó, É papita, é canina, só ração especial. é... E cachorro de pobre come o quê? Rapaz, só manga, olha. Aí dentro, aqui, ó. É manga, toma. Aqui, ó. É manga, aqui é cachorro de pobre. Esse bichinho aqui, ó, coitado, gente. Esse bichinho aqui nunca soube que é na vida 1 quilo de ração. Ele tá lascado quando acabar o tempo de manga. Olha. Oh. Uai, seu app de vídeos curtos.